Olha que vou tentar dar bem. Pôs pneus carecas. Pôs pneus carecas que tem. Vou mostrar, vá. É o Vasco. Thank you.
muro. Yeah.
This. Ready?
carro ali já furou o motor ali, não foi? Eles vão andar atrás dele? Caralho! Bora para a luz, não anda mais. Ah, pois é.